Sabe que era meio 5 litros? A 1 milhão. Cara, para com o botão. Quero depois não? Não. É que a cabeça foi uma segunda volta. O Paulinho é logo a meter.
cada aí de vapor. Thank you.
Thank you.
então para a Clássico TV. Em terceiro lugar a equipa M Transportes, Marco Melo, Raul Grilo. O Marco teve que seguir viagem, já nos encontra cá, está a caminho de Chaves. Segundo lugar para a equipa Team Heavy Club 1, Domingos Diniz, Didier Diniz. Equipa Duque TT, Daniel Duque, Elder Leão. E a primeira presença do Carlos Cerdeira, diretor adjunto de prova, para proceder à entrega de prémios no que toca à classe UTV. O tão prometido e desejado presunto da terra de Maçã, a capital do presunto. O carro espera mais um bocadinho, tem as coroas de louros para coroar os vencedores e o tradicional champanhe para degustar juntamente com o presunto. Catedral, o presunto, eu pedia que as equipas deixassem esse presunto aqui, por favor, ou então metam na caixa, é que assim levam um, ou então pôr aqui mais umas caixas para a próxima entrega de prémios. E vamos então passar à classe promoção. Chamava a equipa que terminou no 6º lugar, para levar a sua lembrança, o presunto da Catedral. Dos presuntos, e então a equipa Timo Urbano, Judas, 4x4, Bruno Urbano, Fábio Loureiro, na 6ª posição, 5º lugar, LM4TT, Luís Santos e o Paulo Amaro, e na 4ª posição, a equipa Camirão, time 4x4, Paulo Camirão, Cristiano Fernandes. Mais 3 presuntos para 3 equipas. Eu chamava o Rui Marques para ajudar as nossas colaboradoras na entrega dos presuntos. Rui Marques, por favor. Então, presunto para as 3 equipas, 6º, 5º e 4º lugar. Falta a equipa Camirão. Não está cá o Paulo Camirão. Está a chegar mais uma equipa. Lembro que é o 6º, 5º e 4º classificado. E agora sim, agradecer que deixassem um lugar vago para o bocado do pódio. O Rui vai continuar connosco para entregar o prémio a mais 3 equipas, 3 equipas de pódio. Terceiro lugar, Irmãos Ferreira, Fábio Ferreira e João Oliveira. Isso era muito mal. Segundo lugar, no que toca à promoção, Fountain Chip, a Game Turbo, J4X, João Vicente e Manuel Morgado. E os vencedores desta jornada de mação, a 3ª do Campeonato Nacional Trial, a equipa Jovem Pino, João Fernandes, Rodrigo Souza. Thank you.
Faltam as coroas de louros e o champanhe para acompanhar com o presente. E agora sim, no pódio final, no que toca à classe promoção. Obrigado, Rui Marques. Obrigado às equipas pelo espetáculo. Certamente estaremos de volta para mais uma jornada à quarta, na cidade de Gondomar, a 4 de maio. 4 de junho, perdão, 4 de junho. Será a quarta jornada a visitar a cidade de Gondomar para mais um grande espetáculo futurial 4x4. E agora vamos passar para a classe extreme. Classe Extreme. E temos na sétima posição a equipa Imoc Team, Nelson Leitão, António Dias. Sexto lugar, Alto Bernardes, Capuchito Team, Nuno Matos, Rui Brás. Quinto classificado, Norigen Team, António Calçada, Pedro Rodrigues. E no quarto lugar, a equipa Eletro Auto Pires, Emanuel Pires e Fábio Pires. Eu pedi a António Bessa que colaborasse nesta entrega de prémios. Esperamos um pouco mais para que Nori Gien e Auto Pires se desloquem junto do pódio. Auto Pires está cá. Não está cá Emanuel Pires. Então, três presuntos para três equipas. A Catedral do Presunto em Portugal, presente nesta jornada de trial de maçã. Enquanto isso, queria que as equipas do pódio se preparassem para subir este palanque. E para o terceiro lugar, o lugar mais baixo do pódio, a equipa Canelas Pneus, António Silva, Daniel Jorge. Bravo! Canelas Pneus, está cá. António Silva, Daniel Jorge. Segundo lugar, a equipa Monster, Sistos, Pedro Alves, Mário Silva. E os grandes vencedores desta jornada de a equipa Team Flora em Nova Corte, todos 4x4, Floriano Meia, Diogo Barros. E este é o pódio final no que toca à classe Extreme. Equipa Canelas Pneus, Monster, Sistos e Team Flora em Nova Corte, todos 4x4. Agora sim, os presuntos de presença. O MAC-TT informa que no final da entrega prémios irá ser sorteado o presunto. Isso é o prémio que irá ser então entregue à pessoa que tiver a rifa sorteada, ou a rifa premiada neste caso, por forma adquirida ao longo do dia de hoje. Um presunto para a rifa que for premiada entre aqueles que adquiriram o boletim da sorte. E agora o prémio ao terceiro classificado. Terceiro classificado. Lá vai o presente. Thank you.
só porque o dono não sabe fazer um mau cego. Como é que é possível? E então, o pódio final. O pódio final no que toca à classe Extreme. Vencedor Team, Flora e Nova Core Tuf 4x4. Fulgar Monster Xistos e o terceiro classificado, Canelas Pneus. A foto do grupo, premiados. E eu lembro que a quarta jornada do Campeonato Nacional de Trial está então agendada para o dia 4 de junho, 4 de junho, na cidade de Gondomar. E no final desta entrega de prémios, ainda para sortear um presunto, que será entregue à pessoa ou entidade que tiver o boletim premiado no sorteio realizado no final da entrega de prémios. Obrigado pela vossa presença. Então vamos para mais uma entrega, neste caso a classe Proto, décimo lugar, equipa Bicho do Mato, 4x4, Carlos Souza, Carlos Casimiro. Nono classificado, Leiro Lume, Novo Rol, Tiago Jacinto, Márcio Rosa. No oitavo lugar, o Tino JMF, Bruno Fernandes, António Azevedo. Sétimo lugar, Dream Car, Álvaro Alves, Álvaro Neves. Sexto classificado, a equipa MM6018, americana, Papelaria. Quinto lugar, Euro 4x4 partes, Tibs of Road Team. E na quarta posição, a equipa Yorkar.pt, JLS Porta XS5. As equipas para receberem o prémio de presença. Sete presuntos para cima da mesa. Sete equipas. E o pedido ao Sérgio Santos, que colaborasse nesta distribuição de presuntos. Pedi à equipa Yorkar.pt, JLS Porta XS5. Carlos Rodrigues e José Sobral. E agora sim, uma grande salva de palmas para essa extensa. Já toda a gente tem presuntos, os 7 presuntos foram distribuídos. Não. JMF ainda não tem presunto. Bicho do Mato 4x4. Agora sim, uma grande salva de palmas para as 7 equipas classificadas até ao 10º lugar no que toca à classe Proto. E agora vamos começar a chamar as equipas do pódio. Eu lembro que nesta classe, na classe Proto, 4 equipas com o mesmo número de voltas, 21 voltas, de novo também a competitividade nesta reunida classe do Campeonato Nacional de Trial. O pódio também completou então 21 voltas para a equipa Mr. Revox, António Rodrigues, Marcelo Lopes. Eu queria que o Sérgio mantivesse no pódio para a entrega de prémios. Sérgio Santos, diretor de prova, na Calanda. O Sérgio já fugiu? Não, está cá. Segundo lugar, a equipa Cavalquinho 4x4, Flávio Gomes, António Leal. E os vencedores desta classe Proto, Team RJ69, Rui Rocha, João Rocha.
duas equipas perfiladas, Mr. Box, Double Team, Team RJ79. O Sérgio vai começar então a distribuir os presuntos. Nação Catedral do Presunto. Silva, Tiago Santos. Sétima posição para a equipa Iax Off-Road, com Sérgio Castro e Rui Silva. No sexto lugar, a equipa Vara Marinho, Cláudio Marinho e Pedro Campas. Quinto lugar, Alpengino, Cláudio Ferreira e Luís Pigalho. E na quarta posição, a equipa Team F-Power, nosso talho, Filipe Esteves e Daniel Esteves. Mais seis presuntos para ser distribuídos para estas seis equipas. E eu pedi então a Cândido Barbosa, presidente da Federação Portuguesa Todo Terreno, Trial e Navegação 4x4, que colaborasse nesta entrega e na distribuição dos presuntos. Penso que estão a ficar as seis equipas. Seis equipas, base branca. Vitor está cá, o Vitor. Base branca. Pode começar então, base branca não está cá, mas está aqui para Paul Jet. E há ao fundo, ah, está aí a base branca, está lá no ponto. A base branca está na ponta, irá chegar o presunto até ele. E o presunto irá chegar. São seis presuntos a distribuir por seis equipas. Então, para a base branca. Uma grande salve, obrigado a todos. Contamos convosco em Gondomar. 4 de junho para a 4ª jornada do Campeonato Nacional do Dia. Para os lugares do pódio, equipa Team Carjame, peças Trocouro, Domingos Parente, Renato Rocha. Domingos Parente, Renato Rocha. Segundo lugar, equipa Hortícolas, Snack Bar Curva, Luís Jorge e Miguel Costa. E os grandes vencedores desta jornada na classe Super Proto, Preparações Badinhos, Cabral Ferreiros, Pedro Costa, Bruno Silva. Tchau. Pedro Costa, Bruno Silva, Preparações Badinhos, Cabral Segundos, os grandes vencedores desta jornada de animação. Ocuparem o primeiro lugar. Vamos começar pela distribuição dos presuntos.
três presuntos para três equipas. Quem é que dá mais, quem dá mais? Mas daqui a pouco vamos ver então quem é o feliz contemplado com o sorteio do presunto. No que toca à distribuição das rifas do dia de hoje pelo MAC TT. Cândido Barbosa, presidente da Federação Portuguesa de Todo Terreno Trial na Organização 4x4, irá então distribuir os presuntos e os prémios às três equipas melhores classificadas na classe Super Proto. Terceiro classificado, Timo Carjaime, Peças Trocor, Domingos Parente e Renato Rocha. Segundo lugar, equipe Hortícola Schneckmar, Curva, Luís Jorge e Miguel Costa. E os grandes vencedores nesta quarta edição do Campeonato Nacional Trial de Maçã, Preparações da Vila, Cabral Seguros, Pedro Costa, Bruno Silva. Ainda temos mais uma classe de entrega de prémios, a classe absoluta, com três equipas a vir ao pódio. Ainda temos mais três prémios para entregar. E antes de abrirmos o champanhe, antes de abrirem o champanhe, pedia só um segundo. Se apresenta a Federação Portuguesa para o Terreno Trial da Organização, Cândido Barbosa. Uma grande festa, maçã deste trial. Muito boa tarde a todos, uma saudação especial para todos os participantes, para todas as equipas, todos os elementos fazem parte das mesmas, e dizer-vos o quê? Dar os parabéns a esta magnífica organização do MAC TT de Maçã, porque mais um ano, mais uma prova, e esta envolvência de toda uma equipa que não é profissional, são gente amadora, mas que dão o seu melhor e tornam um evento tão profissional quanto este, os meus parabéns para eles, e que naturalmente com o município a apoiar esta e todas as outras iniciativas que Maçã tem dado a todas as iniciativas ligadas à parte de automóvel. De qualquer forma, é uma iniciativa que esperamos no próximo ano estar cá mais uma vez para que todos vocês participantes possam disputar entre vocês aquilo que a Federação mais pretende, que é realizar provas com este nível de qualidade, com este nível de segurança. Por isso, os meus parabéns para a organização e para o Sr. Presidente da Câmara, uma palavra muito especial por este apoio que tem dado a esta grande organização. Obrigado a todos. Já vai em final. E agora sim partimos para a última entrega de prémios no que toca à classe absoluto. Eu pedia ao Dr. Vaz Estrela, Presidente da Câmara Municipal de Maçã, acho que o prémio maior vem de facto para a autarquia local pelo apoio que tem dado ao Trial Nacional e em especial ao Clube MAC TT. Dr. Vaz Estrela, Presidente da Câmara Municipal, eu atrevo-me a dizer um grande adepto do Trial e um grande adepto do Campeonato Nacional Trial. Boa tarde a todos, à organização da prova. Uma primeira palavra para o MAC TT, por uma vez mais ter dignificado o nosso concelho com esta excelente organização. E no MAC TT cumprimento também as associações que com eles colaboraram e todas as pessoas que conseguiram, uma vez mais, ajudar a que esta prova fosse um sucesso. Uma palavra também para todos os participantes, obviamente pela presença em Maçã. Penso que não defraudámos as expectativas, recebemos bem as pessoas e faço votos para que vocês façam uma boa viagem para a vossa casa e, se possível, quem sabe, aqui regressarem. Também para o Trilhos do Norte, uma vez mais, obrigado por confiarem em Maçã, por confiarem nesta organização. Penso que estamos todos satisfeitos por o dia ter corrido bem. A todo o público que esteve presente, também, sem vocês não era possível esta prova ser o sucesso que foi. Muito obrigado por virem a Maçã, regressem sempre. A todos vocês, um bem-ajam por terem estado entre nós. Agora
vocês, podia ser presente que mantivesse um pouco mais no pódio. E então chamava ao palco para o terceiro classificado no que toca à classe absoluto, equipa Tavo Team 4x4, Flávio Gomes, António Leal, já por cá passaram. Equipa Tavo Team, terceiro classificado da classe absoluto. Tavo Team. Ele vem a correr, está ao Flávio. Depois de 3 horas de resistência, ainda consegue fazer um sprint até nós. Segundo lugar, equipa Team RJ69, Rui Rocha e João Rocha. E os grandes vencedores da classe absoluto, Preparações Vadinho, Cabral Seguros, Pedro Costa e Bruno Silva. Eles que irão receber até o prémio de vencedores. Eu pedi que as outras equipas, se não estivessem cá, pena não terem trazido os vossos troféus, porque vai homenagear então os vencedores no toque absoluto. E eu pedia agora que todas as entidades, diretores do campeonato e pessoal de trabalho, se dirigisse aqui ao pódio para uma foto final. Cândido, Rui Marques, Cerdeira, Sérgio. O homem, passem um pouco também para o outro lado. Manda a faca. E agora sim, dávamos por terminado esta entrega de prémios. E então a entidade máxima do Conselho, Dr. Vasco Estrela, o que é que nos promete para o ano? Olha, espero prometer pelo menos bom tempo, não é? Não posso prometer mais do que isso, sinceramente, nesta ocasião. Quero agradecer e queria deixar uma palavra só para que estes 4 anos de trabalho intenso do MACTP era bom que não se perdesse. Estamos a fazer aqui um trabalho importante, profícuo, e portanto temos de tentar que as coisas possam ter seguimento, com outros protagonistas ou não. Falo naturalmente da parte da Câmara, mas que as coisas corram bem, é isso que eu desejo. Permitam-me só 2 palavras finais para os bombeiros voluntários de nação que aqui estiveram, para a Guarda Nacional Republicana e também para Cândido Barbosa, o novo presidente desta federação, desejar-lhe sucessos nesta sua nova função. Se tiver tanto sucesso como teve no ciclismo, é um sucesso enorme e, portanto, seria bom para todos nós. E, portanto, obrigado uma vez mais pela vossa presença e voltem sempre. Agora sim, damos por terminado esta entrega de prémios, esta entrega de nação. Obrigado ao Pai de Nação, obrigado aos adeptos do Trial, obrigado ao Campeonato Nacional Trial 4x4. Estamos de regresso no dia 4 de junho em Gondomar, MACTT, e esperamos para o ano cá voltar. E agora sim, vamos entregar o presente, não ao Flávio, mas sim ao premiado, ao feliz contemplado com o número ou o bilhete do feliz contemplado que adquiriu a rifa no sorteio do presunto. E então, quem é que saiu o presunto, era dito? 654. Mas ela reconhece os números 654. 654 é o feliz contemplado do sorteio do presunto. Será entregue então a quem comprovar com a senha 654.